Hoje foi dia de boxe, a gente começou com o HIIT, depois a gente foi pro boxe, agora ele tá na bicicleta de novo. O bicho tá pegando aqui, tá pingando. Essa é foco total. Bora, time! Sua, com seu foco, sua determinação, e a gente está no primeiro mês só, a gente tem muita coisa pela frente. Você é espão. Tamo junto. Seu cara. E você é o cara. Dá um recadinho aqui pro nosso grupo FIM. A gente está bem longe do FIM, isso aqui é o início. E ó, o bicho está focado, já está com outro corpo aqui, semblante. E é isso, o bicho está pegando. Chicão. Meu amigo.